E às vezes o cara se depara com uma situação que a pessoa já tá desbeiçada emocionalmente e tem aquela borda escura ainda. Só aquela barbela em volta, aquele corão parecendo um torresmo enrugado, que geralmente quando a pessoa tá de pé fica até aquele pinguelo pendurado. Então, o homem não pode reparar mais. Mais que eu saiba, ninguém é obrigado a fazer essa cirurgia aí, né? De remoção do beiço. As pessoas só fazem isso se elas quiserem. Mas, segundo essa senhora aí, existe uma repressão por causa da indústria. E eu gostei de ver ali que a Luciana Gimenez é antenada na moda. Ela comentou ali que nos anos 90 a moda era cabeluda. E eu acho interessante isso, porque a pessoa tem que seguir a moda. Hoje em dia, a moda é cabelo raspadinho, estilo Ronaldinho. Antigamente era cabeluda, estilo Claudio Hanna. Pra você ver como que as coisas mudam aí com o passar dos anos.